Seja bem-vindo ao Byte Mítico, eu sou o Kallius, e nesse vídeo vou ensinar como instalar o Minecraft, seja em Linux, Mac ou Windows. A primeira coisa que você precisa fazer é se certificar de que o Java está instalado no seu computador. Tem várias formas de você fazer isso, vou mostrar duas. Uma é acessando o site do Java. Aqui nessa página vai ter um pequeno link dizendo eu tenho Java, clicando nele você vai ser direcionado para uma página que faz um teste. Não muda muita coisa da versão em inglês. Se você tiver, tudo bem. Se você não tiver, você vai baixar por aqui, por esse botão. E você executa o instalador. No Linux o procedimento pode ser um pouco diferente, mas quem usa Linux pressupõe-se que sabe lidar com esse tipo de nuance. Se não souber, tem vários tutoriais espalhados pela internet sobre como instalar o Java no Linux. A segunda forma de verificar se o Java está instalado no seu computador é utilizando o terminal. No Mac e no Linux, você abre o terminal facilmente apertando Ctrl+Alt+T, isso vai lhe trazer o terminal. No Windows, eu não sei por onde que se acessa o terminal atualmente, porque faz alguns anos que eu não uso Windows. Mas uma rápida olhada na internet, pesquisando com as palavras-chave abrir terminal Windows, vai lhe dar a resposta. Na descrição do vídeo eu vou deixar links explicando sobre o uso do terminal. Para verificar se você tem o Java instalado na sua máquina pelo terminal, o método é o mesmo para todas as plataformas. Você vai digitar Java, espaço, traço, version. Se você receber uma mensagem parecida com essa, você tem o Java instalado. Você já pode pular para a instalação do Minecraft. Se você receber uma mensagem do tipo Java não está instalado, alguma coisa do gênero, comando não encontrado, você vai ter que instalar o Java. Então você baixa ele aqui e instala. O instalador do Minecraft que eu utilizo, você consegue no link que está aí na descrição do vídeo. Você vai ser direcionado para essa página. Esse link está indo direto para o arquivo a ser baixado. Quem mantém o link do executável é o Team Shiginima. E de vez em quando eles atualizam a versão, alguma coisa do gênero, e o link muda. Eu vou tentar manter o atualizado com o link deles, mas se vocês encontrarem o link fora do ar, deixa um comentário que quando eu ver, eu vou lá e atualizo. Então aqui ele vem direto para o download. Eu vou colocar o arquivo no local mais conveniente. Extrai os conteúdos, é um arquivo .zip. Aqui a gente tem uma pequena diferença. Para o Windows, você tem esse executável aqui. Ao clique duplo, ele vai iniciar o lançador do Minecraft do Shiginima. Para os usuários do Mac e do Linux, nós vamos ter que executar isso aqui no terminal. Contudo, o do Windows também pode ser executado pelo terminal. É tudo uma questão de escolha. Essa forma serve para todas as plataformas. Mas como o Windows tem uma opção mais simples, eu não sei porque alguém iria se dar o trabalho de lançar via linha de comando. Abra o seu terminal de novo e navegue até o local onde está esse arquivo. O Shiginima Launcher SEV3. Sem alguma coisa. Se tiver atualizado a versão, esse nome pode ser um pouco diferente. Mas no momento que eu fiz esse vídeo, o Team Shiginima estava com o lançador na versão 3.100. Então, para quem não sabe navegar em pastas usando o terminal, você usa esse comando cd para ir para uma pasta. E você usa o comando ls para listar o que tem dentro dessa pasta. Caso você esteja no Windows, você vai utilizar o dir para ver o que tem dentro da pasta no lugar do ls. O dir é igual ao ls. Para trocar de pasta, o comando é o mesmo. Um exemplo simples de como fazer isso, por aqui eu vejo que a partir da pasta chamada home, tem a pasta Minecraft, Shiginima, OS X e Linux. Eu poderia digitar todo o diretório e ir direto, mas eu vou passo a passo só para mostrar como a coisa funciona. Então primeiro eu vou dar um ls, eu já estou dentro da pasta home, eu já estou nessa pasta aqui, então nós vamos entrar nessa pasta aqui, Minecraft. Nós vamos dar cd, espaço, Minecraft. Aqui ele indica que entrou na pasta Minecraft. Está aqui a pasta Shiginima. Ls. Você pode dar cd e digitar o nome da pasta, eu prefiro copiar e colar, porque esses nomes são grandes, complicados e chatos. Para copiar texto no Linux e no Unix a partir do terminal, você vai usar Ctrl+Shift+C. Ctrl+C faz outra coisa. Para colar é Ctrl+Shift+V. Tá aí, cd, Shiginima, novamente indicando que entrou na pasta. Ls. Nós vamos entrar nessa pasta chamada OS X e Linux. Quando a pasta tiver espaço no nome, coloca o nome entre aspas. ls, e ali está o nosso launch. Agora que a gente está aqui dentro, a gente vai chamar o Java e executar. Esse comando aqui ele é idêntico, sem nenhuma diferença para todas as plataformas, incluindo Windows, caso você esteja fazendo esse procedimento via Windows. A gente vai chamar o Java, traço, jar, e o nome. Eu vou copiar de novo,
Novamente, o nome está com espaço no nome, então nós vamos utilizar o nome dentro de aspas. Abre aspas, Ctrl Shift V, fecha aspas. E aqui está o lançador do Shigenima. Se você utilizou o caminho mais curto com Windows, um clique duplo naquele executável vai te levar para essa tela aqui. Aqui você coloca agora o nome de usuário que você quer utilizar, pode ser a sua conta mesmo, pode ser uma fictícia, funciona de qualquer forma. As várias opções que esse lançador oferece eu posso abordar em um vídeo posteriormente. Como o básico aqui é instalar e jogar, eu vou dar play logo. Nesse momento, o que vocês estão vendo é o lançador baixando o Minecraft propriamente dito. Dependendo da qualidade da sua internet e do seu computador, isso pode demorar um pouco. Eu vou estar colocando pela tela do vídeo e na descrição do vídeo links para artigos explicando melhor sobre essa coisa de navegar entre pastas pelo terminal, algumas coisas que podem clarificar alguns dos passos tomados aqui. Por padrão, o Shigenima instala a versão mais recente do Minecraft. Você pode alterar isso caso você queira. Apenas entrar no jogo uma vez só para mostrar tudo funcionando. E aqui nós estamos com o nosso Minecraft instalado. Se você seguir aqui como foi feito, você consegue instalar e jogar Minecraft em qualquer plataforma. Posteriormente eu vou fazer mais vídeos abordando o lançador do Shigenima, que é o lançador mais confiável e de melhor qualidade que tem por aí. Ele tem várias opções avançadas de configuração e preferências, como o uso de vários perfis diferentes. E após isso eu também vou fazer vídeos abordando a API da Forge para a instalação de mods. Esse Minecraft aqui, ele é o vanilla, sem nenhum mod. O segundo vídeo será explicando melhor sobre o lançador Shigenima e o terceiro será sobre a instalação da API da Forge. Eu espero que o vídeo tenha sido simples e claro bastante, para que todo mundo consiga entender. E se você estiver interessado em mais vídeos no assunto, se inscreva no canal. Seja bem-vindo ao Byte Mítico, eu sou Kallius, e tenha um bom jogo.